Bom dia, pessoal! É hoje, hein? Sextou. Quero desejar a você um dia abençoado, um dia positivo. É, hoje, infelizmente, quebrou o chuveiro e tive que tomar banho aqui fora, porque eu não consigo ficar sem tomar banho, não consigo ir trabalhar, acordar e tomar banho. Mas é isso. Passando aqui para desejar você uma ótima sexta-feira. Nem sempre está tudo do jeito que a gente quer, mas a gente tem que superar as nossas dificuldades. É isso, tô meio banho gelado. Que frio! Mas é isso. O importante é que deu certo. Trocando de roupa, sextou de carnaval. Daqui a pouco, trabalho. Depois, feriadinho. E é isso. Tamo junto, pessoal. Um forte beijo, um grande beijo do Cyborg. E... até mais, valeu!